Olha, projeto social que assiste crianças e famílias carentes da Vila Piloto encerrou hoje suas atividades com uma grande festa. E o Israel, como é festeiro que só, foi lá conferir. Hoje é dia de festa natalina no Grupo Espírita Candeia. Cestas básicas para serem entregues às famílias, árvore de Natal, presentes e, claro, a visita dele, o Papai Noel. Sem falar nas brincadeiras. A Solange é mãe do Pedro, que é assistido pelo projeto social há 3 anos na Vila Piloto. Ela é muito grata ao projeto que tem mudado o filho e ajudado a família dela com assistência social. Um projeto maravilhoso, entendeu? Aqui sempre que a gente precisou, eles sempre deram assistência pra gente, sempre deram assistência pro meu filho, entendeu? Então durante esses 3 anos eu só tenho que agradecer muito o projeto Candeia, muito mesmo, entendeu? Porque é um projeto que me ajudou muito e ajudou na educação do meu filho, ajuda muito mesmo, entendeu? E nesta quarta-feira o Grupo Candeias encerra as atividades com essas crianças, é claro, com a visita do Papai Noel e a entrega de cestas básicas para as famílias. O Grupo Assistencial Espírita A Candeia presta o serviço social para 60 crianças nos períodos de contraturnos da escola. Aqui, elas recebem alimentação e atividades que ajudam na formação de bons cidadãos, como explica a pedagoga Lohane. É desenvolver eles um ser humano total, né? É ajudar eles na escrita, né? Que eles tenham um desenvolvimento melhor na escrita, para eles terem um desenvolvimento melhor no pensamento e como o ser humano atua na sociedade, né? Pode ser numa compra, numa saída com a família. Então aqui a gente tenta trabalhar toda essa desde a base deles, né? Toda essa questão deles. E toda essa assistência conta, é claro, com parceiros que contribuem para que outras famílias possam ter momentos de alegria. O Rotary de Três Lagoas é um desses parceiros que caminha lado a lado do grupo. O Candeias é um projeto que o Rotary vem trabalhando já há muitos anos. Nós construímos a ala aqui onde tem as salas de aula. O ano passado nós fizemos a construção de 2 banheiros e incluímos 2 ar-condicionados de 60 mil BTUs para atender a climatização das salas. Então assim, é um projeto que a gente gosta de trabalhar. O Rotaract, que é um clube parceiro de Rotary, fez a biblioteca que está ao lado, onde as crianças podem brincar e fazer uma leitura também, que passa a ser um lazer e uma cultura que eu acho que é muito importante. Então a gente tem sido parceiro em relação aos projetos do Candeias e hoje também a gente não podia ter ficado de fora, porque é uma forma de atender as crianças também nesse final de ano. 100 cestas básicas serão distribuídas para as famílias dessas crianças. Uma iniciativa da Legião da Boa Vontade. Projeto como este faz a diferença na vida dessas crianças da Vila Piloto, como ressalta o psicólogo Marcos Martinelli. Hoje a gente tem, né, esse contato com o CRAS de referência aqui da Vila Piloto. Então são famílias referenciadas que estão em cadastro com o CRAS também. Então a gente trabalha juntos e eles são encaminhados para cá. Justamente que estão nessa situação de vulnerabilidade. Às vezes as crianças elas passam por dificuldades, não só questão financeira, mas também a família ela não é estruturada, então a gente começa a dar esse apoio, esse respaldo social para elas. Lembra do Pedro? Veja o que ele tem a dizer do projeto desenvolvido pelo Grupo A Candeia. Eu me sinto feliz por ter vindo para o projeto. Aqui eu aprendo bastante, me divirto bastante. Aqui eu gosto muito do projeto.